Hi, my loves! Vídeo novo no canal, gente. Acabei de sair do banho e vou estar secando aqui o cabelo junto com vocês. Não só isso, vou estar testando esse secador aqui, que tá em alta nas redes, que é o secador da Gococo, que ele vem em 4 cores, gente. Tem rosa, branco, roxo e cinza, que parece um azulzinho bem clarinho, mas é chamado de cinza. E, gente, esse secador, a apresentação dele é incrível. Olha só, já abri aqui o meu, mas o desenho do secador em relevo, a caixa bem bonita. A abertura dele aqui é estilo iPhone, tem uns negocinhos de puxar aqui. E ele é bem compacto, gente, olha. Ele é bem pequenininho, bem bonitinho, ó. Tem um nome aqui, Gococo, ó, tá vendo? Compacto. Ele tem na voltagem 110, 220 volts. Então, para quem quiser, vai estar o link aí na descrição do vídeo. Então, bora lá pro conteúdo de hoje, né? Que é testando essa belezinha, para ver se realmente seca o cabelo rápido ou não. E se vale a pena, né? Porque é bom a gente ver o produto antes de comprar, para depois dizer que não valeu a pena, né? Não quebrar a cara. Então, fica nesse vídeo que eu vou estar testando ele junto com vocês. Então, bora lá. E, gente, além dele ser lindo, olha só, é lindo. De ter a cor que você pode escolher como preferida, para ter aí rosa, lilás, que é o roxo, e o branco, e esse cinza que parece um azulzinho clarinho, ó. Você pode estar escolhendo aí o que vocês preferirem, olha só, combina com o meu quarto. E ele tem uma tomada grande, ó, grossa, o fio, e super resistente, leve. O bico dele é de imã, gente, ó. Você consegue estar descolando. Vem esse bico aqui e vem o outro, que é um suporte para você estar colando aí no seu quarto, onde você quiser para estar guardando ele, penduradinho, ele gruda. Mostra para vocês aí no take. Então acompanha aí como é que ele fica. E, gente, olha só, como prometi, deixa eu mostrar para vocês, ó. Ele vem assim, bem amarradinho ao cabo, tem esse negocinho para você ajustar para guardar, né? Aí você vai guardar assim, ó. Vou te mostrar agora. Pronto, gente, olha o negocinho que eu falei pra vocês que vem nele. Já colei aqui no meu guarda-roupa e tá aqui o secador. Você vai só posicionar aqui, ó. Posicionou, ó. Ele automaticamente vai grudar e vai ficar aqui bem guardadinho no seu cantinho. Você pode colar aí na sua penteadeira, no seu quarto, em algum lugar que você achar melhor. No lugar que seja bom de colar, viu? Não cola em parede normal não, que ele pode cair. Então, cola em superfície assim, de madeira, superfície que você vê que vai ficar bom. Então, olha só, bem bonitinho aí no cantinho dele. Ele pode ser colocado assim, para você fazer sua escova, ou assim. Gente, eu gostei de colocar ele assim, você pode girar também. Ele é leve, ele tem aqui essa saída aqui, ó, para você poder estar limpando, se ficar alguma sujeirinha aqui. É de imã também, ó. Aqui você escolhe o que você quer que vai aparecer aqui, quando você ligar, acende aqui. E aqui é as duas velocidades, que tem a primeira e a segunda, a média e a forte. Então, você liga aqui, ó. Ó. Ligou a primeira, aí tá no quente, gente, ó. Aí você aperta aqui, fica mais quente e tem o frio, ó. Esse é o frio, ó. Tá vendo? Vai ser aqui, ó. Aí tem o quente, mais quente e o frio. Então, bem quente é esse aqui, gente, ó. Fica quente mesmo. Aí você muda pro frio. E aqui é a velocidade, gente, ó. Assim. Eu vou botar no quente, gente, porque o quente é o que vai secar meu cabelo mais rápido. Ó. E, gente, sem contar que ele vem prometendo aqui algumas coisas, ó. Ele promete secar seu cabelo de 2 a 5 minutos. Ele tem um controle preciso de calor. E ele tem um tamanho fino. E tem 30 milhões de íons negativos para tirar o efeito arrepiado do seu cabelo. Então, lembrando, você seca o cabelo sempre assim para baixo. Não seca para cima não, que fica arrepiado. E, gente, antes de vocês perguntarem, eu usei protetor térmico no meu cabelo para não estragar.
não danificar tanto, né? Então, usa protetor térmico quando você for aplicar um secador, uma chapinha. Porque senão seu cabelo vai pras cucuias, viu? Vai torar muito. Então, deixa eu mostrar pra vocês o protetor térmico que eu utilizo. Então, ele é muito cheiroso, gente. Muito cheiroso mesmo. Tá deixando o link dele na descrição do vídeo. Então, vai lá garantir de vocês. Pra não tá usando chapinha e secador aí, detonando o cabelo de vocês à toa. Ele é muito cheiroso, gente. Sério mesmo. Então, eu vou continuar secando aqui meu cabelo e já já eu volto mostrar pra vocês o resultado. Então, acompanha aí. Não vou colocar cortes. Bora lá testar se realmente ele vai secar em 5 minutos. Agora, deixa eu ver aqui. Eu vou botar um time. Pronto, gente. Eu vou botar um time aqui. Pronto, eu vou botar um time de 5 minutos. Ó, 5 minutos. Iniciando. Ligando, né, aqui. Bora lá secar.
gente. Deu tempo, ó. 5 minutos. Vamos lá ver se realmente secou mesmo, ó. Gente, eu não dava nada não, mas olha só, secou bastante. E as pontas ainda estão molhadas porque eu não passei pano antes, só tirei um pouco da água. Então ele já secou o cabelo que tava bem molhado. Ó, só as pontas que tá meio molhada. E eu gostei, gente. Meu primeiro secador. Testando aqui junto com vocês. E já deixou o efeito assim no meu cabelo, ó. Amei demais, gente. Seca bem mesmo. Vou estar deixando o link dele aqui na descrição do vídeo. O link do protetor térmico. E o link do óleo que eu vou passar agora. Deixa eu passar mais um pouquinho aí nas pontas. E, gente, vale muito a pena, viu? Porque ele é muito confortável de usar. E muito forte. O vento dele é ótimo. Pronto, gente, já terminei aqui, né? Agora eu vou passar o óleo. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês os óleos que eu utilizo. Deixa eu pegar aqui. Gente, os óleos que eu gosto de utilizar, eu tô utilizando esse daqui, ó. Que ele é bom pra umectação. Vou deixar o link dele também na descrição do vídeo. O primeiro óleo, esse daqui. Então, vai estar lá. Primeiro óleo mostrado no vídeo foi esse aqui. Esse daqui também, que eu acho maravilhoso para as pontas. Ponta dupla, essas coisas. Vou colocar na descrição do vídeo também. E esse daqui é meu preferido, gente. Ajuda o cabelo a crescer demais, demais. Olha só a quantidade de que eu uso, pra vocês verem. Aí pergunta, como teu cabelo cresceu tão rápido, antes de 1 ano? Porque os tratamentos, gente, ó. Não adianta querer que o cabelo cresça sozinho. Tem que fazer tratamento, tem que usar óleo bom. Tem que usar tratamento de condicionador, shampoo, máscara de crescimento. Olha. Então, esse daqui é muito bom também. Vou estar deixando na descrição. Óleo número 3. Então, gente, o que eu vou estar aplicando agora à noite é justamente esse aqui, meu preferido. Então, corre lá na descrição do vídeo e garante teu secador e teus produtinhos pro teu cabelo. Porque teu cabelo vai ficar maravilhoso. Ó. E se você gostou do vídeo, achou ele bem interessante, bem explicativo, da qualidade do secador, já curte, compartilha e se inscreve no canal. Gente, esse secador é maravilhoso. E as cores, já escolhe aí na tua cor preferida. Porque é sem erro, gente. Esse secador é muito bom mesmo. Pena que ele não é bivolt, né? Mas você escolhendo na voltagem aí onde você mora, dá super certo. Aí, gente, ó, passei o óleo. Agora eu vou pentear aqui. Ó, cabelo seco já pra poder dormir, gente, ó. Porque ninguém merece dormir com cabelo molhado. Cabelo molhado não faz bem dormir. Cabelo molhado por conta de caspa. Queda de cabelo, quebra. Aí, como minha tia falou, né? Faz o tratamento. E se tiver uma touca, já utiliza uma touca também. Então, pra você que é meu amigo, minha amiga, que me conhece, é vizinho, mora perto, minha mãe faz touca de cetim. Mostro pra vocês aqui a touca de cetim que ela faz, que é maravilhosa. Ela fez uma pra mim, que eu pedi pra ela, essa preta, ó. E ela sempre faz bem reforçada, dos dois lados, tecido dos dois lados. Elástico, bem feitinho. Aí você vai fazer seu cabelo pra dormir e vai colocar a touca. Se você quiser com ajustador, você coloca. Então, eu vou deixar aí o link da touca também, se você quiser comprar online. Você clica lá, você vai estar comprando ela online. Tanto assim, eu vou colocar 2 modelos. Tanto ela assim, normal, como ela com um negocinho ajustável. Então, vai ter 2 modelos lá e diversas cores, acredito. Então, esse foi o vídeo, meu povo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte para me ajudar, ajudar um amigo de vocês. Fiquem todos com Deus, my lovers. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, meus queridos. Fui. Cheiro.